Eu sou Maria Joana e eu estou fazendo esse vídeo para divulgar sobre os serviços na casa de parto. Então, este vídeo eu vou falar sobre os serviços na casa de parto, que se chama Casa de Parto Ângela. Bom, aqui foi o início da casa de parto na comunidade Monte Azul, em São Paulo. O que é então a casa de parto, né? A casa de parto Ângela, ela é um centro de parto, também conhecido como casa de parto ou casa de parto humanizado. Esta casa, ela oferece um ambiente seguro, acolhedor para todas as gestantes que queiram ter um parto natural. Na casa Ângela, as gestantes, elas recebem o acompanhamento de equipe especializadas em atendimento humanizado. Bom, o que é então um ambiente seguro? É um ambiente acolhedor e humanizado para que todas as gestantes sintam-se que estão como se estivessem em sua própria casa, porque o ambiente é realmente acolhedor. A casa de parto, ela é então uma ótima alternativa para quem busca um parto seguro, um parto fora do ambiente hospitalar, mas um parto com toda a segurança possível. Bom, em alguns países, até estou citando isso daqui, porque em alguns países da Europa e dos Estados Unidos, que este tipo de casa é comum. Então, lá nos Estados Unidos, por exemplo, existe o Center of Birth. Estes são locais em que se parece muito com a nossa casa de parto daqui. São locais em que todas as gestantes de baixo risco já procuram para ter o seu parto lá, para ter o seu bebê. Bom, então, além do centro de parto, há também nessa casa Ângela, por exemplo, há também ambulatório de aleitamento materno, porque as gestantes, depois puérperas, elas necessitam muito de apoio e orientações, né, para continuar o aleitamento materno. Então, elas podem voltar a essa casa Ângela, que é a casa de parto, para ter as orientações e o apoio que precisa para continuar então o aleitamento materno. E também possui um ambulatório de pré-natal e puericultura. Bom, a gestante, ela é acompanhada nessa casa Ângela desde o final da gestação. Ela é acompanhada no parto e no pós-parto por uma equipe que é especializada e tem o compromisso com seu bem-estar e com sua saúde e a saúde de seu bebê. Então, são profissionais realmente preparados para esta finalidade. E lá atualmente eu não tenho dado preciso, mas até 2017 já havia 40 profissionais, em sua maioria desses profissionais, enfermeiras, obstetrizes, enfermeiras obstetra e técnica de enfermagem. Bom, fora os outros profissionais que eu não incluí aqui, que são os profissionais da limpeza, da hotelaria, da nutrição, da recepção, do transporte, etc. Bom, o tempo do bebê nessa casa vai ser respeitado e a mãe vai receber apoio, orientação e todas as informações que ela precisar para se sentir confiante e segura. O pacote, lá existe um pacote de parto. Então, o pacote inclui acompanhamento no pré-natal, quando ela pode fazer cursos de preparo para o parto, acompanhamento do trabalho de parto e do parto, como eu já disse antes, por enfermeira obstetra ou obstetriz, até dois acompanhantes de sua escolha para o parto, internação de 24 a 48 horas em quarto privativo, né, privado para a mãe, para o bebê e para um acompanhante com alimentação e hotelaria completa, exames de triagem neonatal, transferência para hospital caso haja necessidade, duas a três consultas no pós-parto, tanto para a mãe quanto para o bebê, apoio à amamentação, como eu disse, 24 horas por dia, e outros serviços como curso Meu Bebê, curso de doula, vários serviços. Além disso, oferece também várias oficinas e atividades para gestantes que fazem o seu acompanhamento na casa. Bom, quer conhecer então essa história?
Ângela, quem foi Ângela Jerque da Silva? Ela foi a pioneira da humanização do parto do Brasil. Então, ela criou a primeira casa de parto na comunidade Monte Azul, em São Paulo. E ela fundou nessa época, em 1997. Mas, desde 1980, ela já fazia, né, oferecia assistência humanizada ao parto para essa comunidade Monte Azul e região, em um ambulatório médico terapêutico que já existia lá na associação. Então, com a criação da casa de parto, o objetivo era ampliar o acesso das mulheres ao parto humanizado e incentivar ao aleitamento materno, contribuindo assim com políticas públicas da humanização do parto e contribuindo muito para a redução da mortalidade infantil no nosso país. Então, veja a importância dessa casa de parto. Em 1999, a casa de parto infelizmente fechou por razões políticas, que eu não vou citar aqui nesse momento, e no ano seguinte, infelizmente, Ângela faleceu de câncer. Bom, em 2003, a Associação Comunitária de Monte Azul convidou a médica alemã Heidel, Anke Heidel, que havia trabalhado lá como voluntária com a Ângela, para desenvolver, então, em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, né, o projeto de uma nova casa de parto. E aí criaram, então, essa casa de parto e homenagearam a Ângela, né? Homenagem a essa parteira tão ilustre e tão importante, nessa comunidade. Bom, os primeiros serviços eram consultas, visitas domiciliares para acompanhamento do pré e do pós-natal. Tinha um posto de coleta de leite materno também para o acompanhamento do aleitamento materno. Tinha grupos de apoio, cursos, oficinas para gestantes, orientação para toda a família e também orientação no planejamento familiar. Atividade de educação sexual para adolescentes e da comunidade, entre outros serviços. Bom, aqui um pouquinho sobre a Ângela. Ângela era uma parteira. A gente diz parteira alemã porque na Europa eles não falam obstetriz como aqui no Brasil. Eles falam parteira, que é a pessoa que parteja, né? A pessoa que faz o parto. Então ela era competente, amorosa, sábia. Era uma grande companheira de todas as mulheres. Ela sabia muito respeitar e fortalecia então a autonomia e confiança das gestantes. Ela fazia com que todas as gestantes se sentissem importantes em seus partos, protagonista, né, de seu parto e de suas vidas. Com isso, ela despertava nas famílias uma reverência ao milagre da gestação do nascimento. Ela foi reconhecida por sua competência e contribuição social. Então, ela é a nossa referência em parto humanizado no Brasil. Então, gente, aqui está a enfermeira Ângela, né, ou parteira Ângela, aqui assistindo a uma parturiente e também cuidando do bebezinho, tá? Então, para saber mais sobre o trabalho da Associação Comunitária Monte Azul, entre aqui nesse site www. www.monteazul.org.br. Aqui são as palavras da Anja. Então, ela dizia o seguinte: o parto é um momento especial para a mulher e deve se ocorrer de forma mais natural possível. Para uma mulher, um parto normal é o momento mais intenso que ela irá vivenciar em toda a sua vida. Então, aqui ela diz, até fala que aguentar as contrações, acompanhar com seu próprio esforço o aumento da intensidade da dor, até que ela se transforma numa alegria, a dor numa alegria. Tudo isso é uma vitória sem igual. São palavras da parteira Ângela. Pessoal, o próximo vídeo será uma continuação sobre as casas de parto no Brasil. Eu estou divulgando esse tipo de serviço aqui no meu canal porque eu tive o conhecimento de que muitos profissionais não conhecem as casas de parto que temos no Brasil. São poucas. Precisamos incentivar a população a buscar esse serviço. Se você tiver alguma dúvida,
Deixe logo abaixo nos comentários e obrigada. Bom, a OMS, que é a Organização Mundial de Saúde, faz as seguintes recomendações para uma experiência de parto positivo. Aqui, o acompanhante, deixar que a gestante se movimente, a amamentação logo após o nascimento, permitir a alimentação e hidratação durante o parto, o trabalho de parto e assim por diante. Então, busque mais informações ou deixe aqui nos comentários as suas dúvidas, tá? E obrigada por assistir os meus vídeos.